Lá vem, papai. Eu vou levar que eu fazer uma distribuição de jatuarana. Tem mais um buraco ali. Comi gogó frita em casa hoje. A isca é minhocão, ó. Camarada aqui me deram almoço ali, pessoal, gente boa. Me deram isca, rapaz, pessoal do interiorzinho assim, mano. São muito gente fina, cara.